E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Galera, hoje eu vou estar separando esse casal aqui, ó, que eu fiz aí um bom tempo atrás do nosso projeto Arco-Íris, beleza? Esse aqui é um casalzinho muito bonito. Esse aqui é um machinho, ó, muito bonito mesmo. Ele é um full body, beleza? Coloquei com essa violetinha aí, rapaziada, ó. É, ela tá trocando de pena aí, tá caindo algumas penas da asa dela, mas ela tá bem bonita ainda. Essa fêmea aqui eu tô tratando dela, na verdade já até parei de passar. Pra quem lembra aí nos vídeos, quando ela tava chocando, ela tinha um negocinho no olho, tá vendo? Não sei se vocês vão conseguir observar, ó. Mas ela tinha um negocinho no olho, tô passando a pomadinha. E tá sumindo, galera, tá bem pequenininho já, quase não percebe no outro olho lá, ó, do outro lado. E ela tá top. Esse casal aqui eu cheguei a tentar reproduzir ele duas vezes, beleza? A primeira vez, botou os ovinhos, galou, tudo certinho, mas os embriões morreram. Aí eu deixei mais uma vez, aconteceu a mesma coisa. E não deu, galera. Aí eu fui desistir, deixei eles descansarem, né? Porque eu insisti duas vezes direto. É, eles botaram, não deu, botou, não deu. Foi, separei, tirei o ninho, né? Quer dizer, só deixei eles juntos, continuei tratando dela. Mas é um casal que tá bonito. Só que hoje, rapaziada, tô pensando em mudar aqui. É o projetinho. Vou tirar esse casalzinho aqui de dentro dessa gaiola aqui. Vou estar soltando aqui no viveiro junto com as outras aves. E vou estar colocando um outro casal aí pra gente estar reproduzindo uma outra mutação, beleza? Então se você já for novo por aqui, deixa aquele like no vídeo que ajuda bastante. Se inscreve aqui no canal caso você não for inscrito. E ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo que eu postar aqui no meu canal, beleza? Eu já fiz a limpeza aqui da gaiola. Coloquei a água, o mix de semente. E eu vou estar fazendo essa separação, rapaziada. Por quê? Eu não vou separar, vou apenas soltar os dois lá dentro do viveiro. Eles vão continuar o casal formado lá dentro. Só que eu preciso de outra gaiola para estar formando outro casal. Então, como eu não tenho gaiola disponível aqui no momento, eu vou estar utilizando essa aqui, beleza? Então, ó, vou estar colocando um milho verde aqui para eles também. Na verdade, eu vou estar colocando aqui no viveiro, né? Porque aqui vai ser outro casal. Então, eles não adianta estar colocando aqui. Mas eu até posso estar colocando, vou até colocar aqui agora. Aí rapaziada, eu coloquei a rodela de milho verde, ó, eles estão comendo, deixa eles aí comendo por enquanto, beleza? Enquanto isso, ó, eu vou estar escolhendo aqui um casalzinho. Eu já sei qual casal que eu vou estar colocando, rapaziada. Eu só tava esperando eu ter certeza que eles estão de casal formado, beleza? E o casal, galera, que eu escolhi pra estar colocando ali dentro daquela gaiola, era o casal que tava dando briga aqui dentro, que esses dois aqui, ó. Nosso holandês, arlequim holandês e essa violetinha aí, rapaziada, ó. Esse aí vai ser o casalzinho. Esse machinho tomou essa fêmea do outro verdinho que eu soltei lá no viveiro, que vocês viram. Essa fêmea aqui era do verdinho que eu soltei lá dentro, o opalino. E eles brigaram, como eu separei ele, né? Ele então acabou formando um casal com ela, ela aceitou. Então vou estar colocando esses dois aqui ali na gaiolinha, beleza? O que, que vocês acham, rapaziada? Eu acho que eu vou estar colocando esse casal mesmo, porque não tem outra cor aqui para estar colocando com ele. Já coloquei ele com aquela ali, eles já formaram um casal, a primeira reprodução. Vi um holandês muito bonito da linha azul, mas eu vou tentar reproduzir esses dois aqui agora, galera, beleza? Vamos ver o que, que sai desse casalzinho, vamos ver se sai mais holandês aqui na nossa criação, beleza? Então, ó, deixem nos comentários o que, que vocês vão achar desse casal. Então eu vou ter que tirar ali aquele casal que tá ali. Vou colocar umas rodelas de milho verde aqui também. Olha esse peixe ali, galera. Que top. As carpas. Muito top. Então, chega de enrolação, ó. Eles estão devorando aqui o milho. Eles gostam muito de milho. Periquito australiano gosta muito de milho. Muito top, né? Então, ó, tá tudo limpinho aqui. Vou estar colocando esses dois aqui agora dentro do viveiro, beleza? Vou pegar aqui e já volto com vocês. Aí rapaziada, eu peguei a fêmea, olha pra vocês verem como é que tá bem pequenininha, a bolinha no olho dela, tá vendo? Tava bem grande antes, agora tá bem pequenininha, tá melhorando. Ó, uma violeta muito top, ó, muito bonita mesmo. Vou tá soltando ela aqui dentro, o machinho tá lá ainda.
Vou abrir aqui e vou soltar a fêmea já de uma vez, beleza? Ó. Ela tá com uma falha na asa porque ela tá trocando algumas penas, ó. Tá ali dentro. E agora eu vou pegar o machinho, beleza? Aí, galera, peguei o machinho também, ó. Muito bonito. Anilhado, ó. Top demais o machinho, face amarela. Vou estar soltando ele aqui também. Uma cor muito top, galera. Olha pra vocês verem. Muito bonito. Aí ele se encontra com a fêmea aí dentro. Ó, soltei. É, pra quem nunca viu por dentro do viveiro. É, ó, agora eu vou pegar aquele holandês ali. E a fêmea, se eu não me engano, é aquela ali, ó. Tem que olhar bem direitinho pra mim não pegar a fêmea errada. Ou é essa aí que tá do lado dele. Não, nessa não. Essa que eu acabei de soltar. É aquela ali mesmo, ó. Ele foi pro lado dela, é aquela ali. Então, ó, vou fechar aqui agora. Vou pegar minha redinha, né? Que aqui eu só consigo pegar isso com a redinha. E já volto com vocês quando o Zoia estiver lá dentro, beleza? Aí, galera, a fêmea eu já peguei, ó. A fêmea eu já coloquei aqui dentro. Fêmea top. Agora eu vou estar pegando o machinho, beleza? Que é o nosso arlequim dominante holandês. Aqui pra deixar isso aqui que ela, eles terminam de devorar aqui. Então, ó, cadê ele? Ele tá aqui, ó. Vou pegar ele aqui e já volto, rapaziada. Então tá aí, galera, ó. Já soltei o machinho aqui dentro. Aqui eu não tenho o que esperar eles formarem casal, porque eles já estão de casal formado, beleza? Ó, a fêmea já foi comer o milho verde. Aqui todas as minhas aves adoram, ó. O casalzinho já tá formado. Aqui é só tá colocando o ninho, galera, ó. Vamos ver o que sai aqui, ó. Casalzinho muito top. Eu não reproduzi ainda, não fiz um teste, né, com essas duas cores, que é o holandês, olha aqui o dominante holandês com a violeta. Então vamos ver o que sai, né, galera. Tomara que saia um filhote bem top aqui na criação. Aqui, ó, como essa gaiola aqui, a lateral, abre, então eu posso estar colocando o ninho na vertical, né, por fora. E eu tenho três disponíveis. Os outros dois ninhos que eu tenho, aqueles comuns que põem por dentro, aqueles ruins, eu já coloquei no projeto. Então eu tenho dois casais no projeto aqui com os ninhos já na utilização na gaiola, beleza? Que é o arrendado, projeto arrendado. E o outro é um casalzinho comum que eu formei lá. Vamos ver o que sai deles. Eu utilizei o ninho também. Só que a fêmea tá destruindo o ninho todo. O ninho já era velho, ela tá destruindo mais ainda. Mas é isso aí, galera, ó. Aqui a gente tem só que esperar agora, ó, aguinha fresquinha, gaiola limpa, milho verde, mix de semente, ó. Vamos esperar agora só eles, esperar não, né? Que na verdade aqui é só tá colocando o ninho, beleza? Aí eu coloco, vou atualizando vocês já depois, quando eles já botarem. Eu não vou estar fazendo um vídeo colocando o ninho, né, galera? Porque aqui já é casal formado, não tem que dar explicação se demorou pra eles formarem casal e tal. Mas aí eu vou colocar o ninho aqui quando eu ver que já tá na hora. Eu vou fazer uma limpeza neles primeiro, depois coloco, vou atualizando vocês. Assim que botar, beleza? Já vim cá e comunico com vocês. Então deixa o like aí, comenta o que vocês acharam desse casal. Se inscreva no canal também se você não for inscrito, beleza? Tem gente chegando nova aí no canal, não tá se inscrevendo. Assiste o vídeo, mas não se inscreve. Deixa o like também que isso ajuda muito, beleza? Eu vou ficando por aqui, fique com Deus e até o próximo vídeo. Falou!